Parabéns, Zoe! Impossível não ficar jealous de uma atuação destas, de um talento destes. Vamos ouvir a opinião do júri. Vamos começar pelo Manuel Moura dos Santos. Eles não querem ouvir o Manuel. Vamos ouvir. Manuel Moura dos Santos. Olá, Zoe. Olá. Olha, epá, eu não vou falar da falha que existiu, porque não vale a pena, não é? Ela é tão óbvia que... Isso. Não vale a pena estarmos agora aqui a bater numa coisa que não tem nada para dizer. A tua missão no Got Talent era extraordinariamente difícil. Esta coisa de sentar tocar piano no programa destes exigia ou exige para uma postura bem mais agressiva, mais do que tu tiveste. Mas também és muito novinha, tens tempo. Pá, como deves calcular, sentas, toca o piano. Eu adoro, é uma coisa que eu adoro ver, mas de qualquer maneira o piano faz piruetas, não faz duplos mortais. Portanto, esta coisa é preciso agarrar-nos só por isso. E, de facto, eu parece-me que a escolha da canção também não foi especialmente feliz. Mas é o que eu me digo. Pá, tu és uma miúda talentosa, tens uma voz bonita, isto hoje não te correu nada bem. Pá, a vida continua. Vá, beijinhos. Aplausos para a Zoe. Não correu assim tão mal, Zoe. E a maneira como ela saiu daquela paragem também é de louvar. Cuca Roseta. Sim, todos sabemos que te enganaste, mas eu achei incrível a maneira como voltaste a agarrar na música, porque... É muito difícil, também é muito difícil, és a primeira a abrir o programa. Eu valorizo muito o facto de teres um timbre lindíssimo, já tinha dito isso noutra vez, e é extremamente afinada. Aparecem-nos aqui muitas pessoas a cantar desafinadas com 15 anos, ter a afinação que tu tens e o bom gosto, eu gostei muito. Eu acho que o piano também gostou, até fez aí uma nuvem de balões cor-de-rosa, por isso está tudo bem. Joaquim Monchique.
Oh, Zoe, tu tens nome de artista, isso já ganhaste já com isso, e depois és tão bonita, tu começas a tocar, tu tens essa coisa que os artistas acho que precisam todos, que é o carisma, e tu começas a tocar e nós ficámos logo encantados. Depois o que aconteceu foi um percalço, tu com 15, a Beyoncé, certeza, com 15 anos era uma matrafona, não interessava para nada, e hoje é uma mega estrela. Tu já com 15 anos és bonita, cantas bem e consegues com... Nós ficamos a olhar para ti, portanto, vais ter um futuro brilhante. Um grande beijinho, Zó. Vai correr tudo bem, vais ver. Vai correr mesmo tudo bem. Aliás, se o Manuel Moura dos Santos não tem falado nisso, eu achava que era de propósito. Pedro Tostas. Pois, a uma certa altura deixa de ser defeito e passa a ser feitio, não é? Nós estamos a dizer, até aquela pausa, aquele sofrimento do artista. Espetacular, não foi? Não é? Espetacular. Porque tu fizeste uma coisa, tu estavas aí, todos nós já estivemos em palco e a alturas apetece é sair a correr. E tu respiraste fundo e disseste, vamos até ao fim. E foste até ao fim. Tens uma presença, como eles estavam a dizer, uma presença. A música se calhar não foi a melhor para mostrar, para aprender. Mas olha, digo-te, se tu consegues aguentar com uma falha destas, tens o futuro à tua frente. Vais ser uma grande estrela. Yeah. Qual falha, Tostas? Qual falha? Qual falha? Zoe Aitner. Zoe. Tens aqui uma claque enorme, não é? Apoio não te falta. Pois. Zoe, e esta atuação, apesar daquela paragem, foi de propósito, foi uma excelente atuação e foi um presente também para a tua mãe, que hoje é dia da mãe, não é? Sim. Era um presente que gostavas de lhe dar. Sim, foi ela que me ensinou tudo. Oh, calma, minha mãe. Uma vez que eu não comprei ainda presente para a minha mãe, importavas-te ser também a prenda para o dia para a minha mãe? Pode ser. Pode ser? A que horas é que estás livre para tocar? Já tenho aqui os balões. Fazemos a festa, não é? Zoe Aitner, um aplauso para ela, a Zoe. Ela quer continuar a ganhar experiência e confiança em palco. Faça-lhe a vontade, dê-lhe o seu voto. 760-100-801. Se a Zoe tocou em alguns dos seus sentidos e é a sua candidata preferida, leve-a à final. Ligue 760-100-801. Zoe Aitner! Não se esqueça deste nome. Obrigado, Zoe. Para ver todos os vídeos do Got Talent Portugal, subscreva já o canal oficial no YouTube.